O gay já falando oi? Oi, Nevinha. Ai, esse português imitando nós. Zé, o Carretel não apareceu, não. Eu partilhei a live com ela. É, Nevinha, ele disse que quer ser português. Vamos que vamos, meu povo. Gente, tem 9 pessoas na live. Vamos interagir, gente. Vamos falar. Sai da moita. Essa moita tem formigueiro, tem marimbondo. Vocês saem da moita, gente. Sai da moita. A Tina, eu sei que ela tá aí na moita, mas a Tina já sei que ela fica aí quietinha. Tá bom, Sofia. Vai fazer a janta, meu amor. Depois tu volta, se der. Um beijo para você, parabéns e muita felicidade para você. Tchau, minha flor. Fran da Silva, eita maravilhosa, Fran. Você também hoje está de parabéns, minha amiga, porque o nosso canal Rosas e Borboletas alcançou a meta de 60 mil inscritos, então você faz parte dessa felicidade, dessa alegria. Tá bom, minha amiga? O like 15 foi da minha amiga Fran. Muito obrigado, minha querida. E eu peço a Deus que Deus possa abençoar cada um de vocês que são criadores de conteúdo, que em breve vocês possam estar sentindo essa mesma felicidade que eu estou. Né? Alcançando a meta aí de 60 mil inscritos, 70, 80, 90, 100 e assim por diante. O teu canal não vai mais chamar Smile 12, 123? Ah, vai tomar o café com a Sofiazinha, Fran? Que felicidade, parabéns, minha irmã. Parabéns é nosso, Fran. Você também faz parte. Olá, vó. Boa noite, benção. Deus te abençoe, minha filha, meu filho. Tudo bem, Caio? Já deixou o like aí, meu amor? O meu amorzinho da vovó chegou. Eita, cadê o Carretel? Que eu já partilhei a live com ela e o Carretel não apareceu. Eita, desenrola, Carretel. Deus te abençoe, meu filho. Que Deus te abençoe, te proteja. Fran com vários emojis. Pra ti tá aparecendo 16, pra mim aparece só 15. Mas daqui um pouco o YouTube considera isso aí. Às vezes sabe o que é? Porque a pessoa entra e sai logo. Deve ser isso. Pronto, tia. Já tá. Menina rápida para fazer um almoço, uma janta. O importante é que ela tá aqui interagindo conosco. E tu, Fran, como é que foi o seu dia hoje? Tá tudo bem com você? Você está bem de saúde? Eu sou curiosa, gosto de saber da vida dos outros, fico perguntando. Ai. A Sofia com os coraçõezinhos, Nevinha também com coração, muitos corações, vamos que vamos. 15 likes, falta mais 5 para 20, falta 15 para 30. Então, vamos que vamos. Graças a Deus, você como está? Eu também estou bem, graças a Deus, Fran. Ultimamente eu tenho andado boa de saúde, graças a Deus. De 2 semanas para cá eu melhorei bastante. Eu estava sofrendo muito com problema de coluna. Já deixou, meu filho? Eita, Glória! Oh, Glória, Jesus é bom. Caio Henrique, come um pedacinho do bolo aí do canal da avó, que a avó tá mandando pra ti. Um pedacinho do bolo. Já vou mandar um bolo. Não, não dá pra me mandar, que eu ia.